Bom, gente, ontem foi aniversário do Matos o Gaiato, né? Então, como ele gosta de trollar as pessoas, né? Fazer pegadinha com as pessoas, hoje eu vou pegar ele nessa trollagem também, entendeu? Fiz uma trollagem com ele que ele morre de vergonha, no caso, tipo, declarações, essas coisas, entendeu? Então eu falei que era pra ele ficar esperto porque o carro som vinha pra fazer uma homenagem pra ele, entendeu? Inclusivemente eu, no caso, ia fazer essa homenagem pra ele. E, gente, ele ficou morrendo de vergonha e disse que pelo amor de Deus, que não queria que eu fizesse isso, entendeu? Porque senão tinha precisão. Então, eu vou trollar ele agora. Ele tá dormindo e eu vou acordar ele desse jeito aqui. Vamos lá. Ele tá dormindo. Amor? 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 Matos. Amor, bora aqui que eu fiz uma surpresa. Que isso? Que isso? Por que tá filmando? Vem aqui comigo. Aonde? Aqui, vem cá. Eu não te falei que ontem atrás do carro som tá aí na frente já. Vem. Carro som. O carro som que eu falei que ia fazer homenagem de aniversário pra você. Vem. Vem, amor, por favor. O que, rapaz? Bora. Não precisa ficar nervoso, querido. Sabe que eu te amo. Som, Olha, eu fiz isso porque eu te amo, amor, tá? Tu merece. Uma homenagem pra você de aniversário, amor. Vem. Vem, amor, bora. Tá doido? Olha, você não vai fazer isso, deixar o carro som lá com os presentes, balões, tudo. Fiz isso com tanto amor e carinho pra você. Vem, amor. Para de Eu não tô palhaçada. brincando. Vem, amor, olha. Tá me trollando, né? Vem, chegou, bora. E por que tá filmando? Vem, é porque eu quero filmar. Eu quero filmar esse momento, entendeu? Não, tá doida? Bora. Tá de graça, mano. Tu não tá me chovendo ama? aí. Tu não me ama? Como é que o carro vem? Tu não me ama? Claro que sim, né? Não gosta de mim? Sim, mas... Sim, amor, mas eu fiz isso especialmente pra você, porque tu sabe que eu te amo. Vem, Não. você merece. Não precisa. Vem, amor, vem, vem. Pera aí, não, que já tá, mano. Não Vem, precisa amor. chamar carro nenhum que já... Ó, chegou. Vem, vem. Não, tá doida. Para de graça. Bora, chegou, vem. Não, para de graça, mano. Bora, amor, Olha aí. por favor, vem, levanta. Para de graça. Ei, para. Vem, vem. Não, que... É verdade? Levanta. Vem. Vem, levanta, é sério. Tá doida. Que doida. Vem, amor, por favor. Como já tá chovendo, como é que o carro só vai estar aí já? Sim, eu estou dentro de um carro. Vem embora. Não, tá doida, não, mas é vergonha, mano. Aí, Que tá doido. vergonha, amor. É sim, tá doido dos vizinhos, vamos ver aí. E o que tem os vizinhos? Não, tem O vergonha. importante é que eu te amo, que eu gosto de ir embora. Vem. Não, tá doida, não. Sai, para de graça, mano. Vem, amor. Para, mano. Vem. Para. Ó, Para. olha aí, chegou. Que chegou, tá doida. Chegou. Bora, vem. Tu vai fazer isso comigo? Mano, para de Tu graça. sabe quanto eu gastei nisso? Tu sabe... Não, olha pra mim. Tu sabe quanto eu gastei nisso pra te tá se desfazendo? Tu sabe? Mas por que tá filmando? Pode filmar aí. É porque eu quero levar pra eu filmar esse momento Que maravilhoso. filmar, Bora, vem. Não, para de graça, E mano. por que tá te tremendo? Claro, tá doida. Não gosto disso, não. Quem não gosta disso, amor? Para tu com isso. Vem. Não, mano, para Mas de você graça. merece, amor. Ih, mas não precisa chamar calção já. Ó, chegou. Vem. Não, Levanta, vem. Tá falando Sério? É sério, vem. Vem, amor. Tá falando sério? Vem, amor, é sério. Mano, não vai ficar me olhando aí. E o que que tem? As pessoas te olharem. Tu faz coisas e posta no Face besteira, doideira ainda que as pessoas olham. Bora. É tudo. Bora, vem. Não, cara. Amor, pedindo por favor, vem. Mano, caramba, por que tu fez isso, cara? Não gostou? Mano, isso daí... Tá doido, eu nunca tive isso, cara. Pois é, por isso mesmo, tá a primeira vez, né? Então pra tudo tem sua primeira vez mesmo. Vem. Não, mas tá doido. Mano, tá vergonha. Pega na minha mano. mão. Bora. Tá doido. Por que tu fez isso já? Porque eu te amo. Sim, mano, precisa. Abre a porta, bora logo lá. Precisa chamar carro nenhum, cara. Para de filmar aí. Bora, abre a porta. Amor, o carro tá lá na frente já, bora. Não fica chateado, eu não quero ir pra lá. Não, tu vai. Bora. Não, para de graça. Para, mano. Que eu sou muito gostosa, caramba. Caraca, Vai, abre a porta. Tá aí na porta a surpresa, abre a porta. Abre. Pra onde tu vai, seu bobo, hein? Eu vou lá ver lá o que tu falou que acabou, eu vou lá ver agora. É trollagem.
Hã? Eu não falei que eu ia te pegar? Gosta de trollar os outros, né? Muito feio que tu fez isso. Sério mesmo? É, É porque eu tô filmando, né? Quieto, calma, que a mamãe ama muito neném dela. É, gente, consegui trollar ele. Te peguei, seu bobão. Adora trollar os outros, né? Vai ter volta, hein? Vai ter volta. É isso aí, gente. Deixa o like lá e compartilha. É, ela conseguiu me trollar, né, gente? Olha aí, ó. Conseguiu me trollar, tá vendo só? Beleza. Mas aí ela vai ter o troco dela. Ah, eu peço pra vocês me mandarem um desafio pra eu trollar ela. Fala aí, alguma ideia pra eu trollar ela. É, trollar ela bonitinho. Daquele jeito, hein? Divulgar o sistema, beleza? Dá o like aí, compartilha, beleza? Ativa o sininho, beleza? Até a próxima, valeu!